072 é o Segundo linguinha 079 aí. O número 608 aí. Quem rouba a cena aí, representa o mercado da peixada legal. Quem abastece o Ceasa é ele, viu? Como ele sempre. DJ o próprio original. Segura Wilson, do Polícia, segura Wilson. Unidade 81, Miguel. O ONG 2020 aí vai ser o trava-trava. Esse não é o não. Foi tentar acompanhar o bateria da noitada. Agora demora, viu? Esse era da boa. Acho que ele ficou igual o Samsung ali, Miguel. Dando pane no sistema, hein? Vai ver. Toda vez que o Wilson vai acompanhar ali o bateria, tem que mandar atualizar o software. O próprio original.
Araponguinha. Unidade 84 milhão. Onde passa o seu veículo, vou passando. Até quem não gosta de mira, Carcone. Santa Maria do Gente vai assim, então. Quarto por aí, unidade 25 legal. É o Flávio Salomão aí. Tem trazendo aí os caçambeiros que matam o banho. Já não falou isso não. Os canelas cinza. É do grupo CS, hein? Canela cinza. É nada. E o do Rock, seguro do Rock, unidade 87 Miguel. Representante de Laranja da Terra, além de caçambira, agora é cantor. Duroc, o portão do contrate o Duroc, o tchancho do bailão. Zero 88 aí, é o Delmar, é legal. Outra pezinha, viu, Delmar? Lesão GFS, então volume 4 também. Galera do Santa Maria, a gente vai despedaçando aí. E o Pitoca por aí. Unidade 33, hein? O homem do teste legal. O homem do teste cardíaco dos KM. Aí, pouco tempo aí. Só danos materiais